Boa. Cá vamos nós. É isso. Bora. Aqui está. Pifou. Merda, isto vai atraí-los todos para aqui. É assim. Esta zona está ao abrigo da lei marcial. Não resista ao Nero nem às autoridades locais. Não saia da vila. Obedeça às ordens. Não pare. Quem tentar transpor as barricadas será abatido. Quem interferir com os oficiais do Nero será abatido. Não haverá qualquer aviso. Não saia das zonas designadas. Ok. Cá vamos nós. Um microgravador. Estou aqui para o substituir. Finalmente. Porra, estou cansado. Perdi alguma coisa? Sim, nem vai acreditar. Esta manhã passou por aqui uma autêntica peregrinação. Está a falar? Uma seita! Quase nus, cabeças rapadas, alguns cheios de cortes.
toda uma frota de carrinhas e caminhões ridículos. Ah, merda. Já vi esses palhaços. Estavam a pregoar merdas como: descende! Torna-te livre! Segue o caminho! E coisas do género. Sim, eram eles. Eles chamam-se R.I.P. Rest in Peace. Tem uma espécie de messias que acha que isto é tudo um plano. Para onde é que eu? Sul, não sei mais nada, nem me interessa. Pois bem, divirta-se. Ok, que raio está ele a gravar? Injetor? Ah, o Nero só tinha cenas boas. Sempre tive problemas de concentração. Acho que já não há mais.
Vou morrer aqui! Alguém me ajuda! Deixa-me tirar-te daí. Tu aqui não vais sobreviver. Eu sei onde é um campo. Que campo? Um campo? Onde? Onde? Mostra-me. Eu vou. Vai para Lost Lake. Pergunta pela Ricky Patel. Ela acolhe-te. Oh, meu. Obrigado. Obrigado. Estava feito. Foda-se. Eu não me ia safar, percebes? Muito obrigado, meu. Eu não... Obrigado. Obrigado. Sou o Deacon. Eles conhecem-me. Não pares. Fica fora de vista. Thank you.